Tá me ouvindo? Tá me ouvindo? Oh, responde! Noob! Ô, noob! Tô zoando. Tô não. Tá bom. Ô mãe, essa aula aqui acabou? Essa aula que eu assisti? Ué, deve acabar, mãe. Assumiu? Mas não vai iniciar outra não? Pô, sai. Ah, sei lá, daí pode. Tá bom, Davi, espera. Para de mandar convite, manda um só quando você for mandar convite. Você for mandar convite. Nossa, travou meu jogo aqui, velho. Mãe, ah, aquela música é. Oi, exibido, caramba. Ô, Dava, cadê você? Agora você já sabe pra onde é que é a rodovia, né? Mas é a internet dele que tá de sacanagem. Olha os noobs. Hello, noobs. Só tem noob nessa sessão. Hello, noobs. Calma aí. Ô, Davi, tá me ouvindo? Tá.
passei por debaixo do carro. Caraca, uma clareira. Carro rampa, meu Deus. Ô Davi, você tá me ouvindo? Pelo amor de Deus, pega um fone aí, pelo amor de Deus. Ah, agora já sabe o caminho da rodovia. Deus seja louvado. Ô Davi, para na rotatória aí. Fica quieto, fica quietinho aí na rotatória. Me espere que estou chegando. Ô Davi, ô caramba, eu falei pra você ficar parado na rotatória, você passou por mim. Ô, esse cara é surdo no nariz, só pode. Davi, volta. Volta pra trás. Volta. Davi, eu tô na sua frente. Calma aí, eu tô comendo gelatina. Calma aí, calma aí. Oi. Agora tá difícil aí, né? Tô na vida. Ontem. Oh.
Ah, você tá zoando que eu nem tava no grupo. Não, você tá de sacanagem. Não, você tá zoando. Não, você tá de brincadeira. Lavi, você saiu do grupo faz quanto tempo? Hello, Lavi. Onde é que meu carro cabe? Ó, tu para com você, eu vou pegar um. Tá, é, peraí. Me empurra aqui agora. Empurra meu carro aqui agora, cadê? Empurra aqui. Ai, empurra meu carro. Tá preso. Nossa senhora, tô bem, tô bem. Tô bem. Bora, cabo de guerra, fica aqui na minha frente. Fica aqui na minha frente, coloca a frente do seu carro aqui no meu. Mano, ele tá no grupo. Não tá. Entra no grupo, cacete. Davi, tá com fone agora? Thank you.
Oi! Oi! Já volto.